me quer e uma mulher escolhe seu caminho. E por isso me perdi. Quem sabe a gente tente outra vez, mas em tantas me envolvi nas armas da tal insensatez. Radicalizei demais. É quando nó desata que tudo se desfaz. Já quer me ver? Vem pro Bochecha, vem pro seu pretinho. Ainda não vai, divina não traz. Não sei ficar sozinho. Muito obrigado por terem assistido mais um videoclipe. E esse foi mais uma homenagem de Claudinho e Bochecha. Lembrando de uma coisa, beleza? Qualquer comentário sem noção será deletado. Deixei só um aviso aqui para que vocês não esqueçam.